que eu não queria pegar. Eu vou com ele aí onde você tá. Muito bem. Beto, não reparei. Acendeu. As duas, certinho. Luz de freio é uma coisa que eu prezo muito, viu? Prezo muito por luz de freio. Ah. Andar de carro sem luz de freio não dá não. Ô Beto, estou fazendo um videozinho aqui. Não, eu quero conversar com o senhor. Agradeço a atenção de estar recebendo a gente aqui. Sim. E eu queria que o senhor contasse novamente como é que o senhor nasceu dentro desses carros aqui. Eu sou de 1955. Uhum. Eu praticamente não tive infância. Eu tinha 9 anos de idade. Uhum. Meu pai me pôs dentro de uma oficina mecânica, que ele tinha oficina na época, para lavar peça, entendeu? Para guardar ferramenta, limpar a oficina, e eu ficava no meio dos empregados lá. Tinha 4, 5 empregados, eu estava sempre junto. E eu fui pegando gosto por isso daí, né? Então, olha só, você era 55 com 9 anos? 9 anos eu estava. A partir de 64? A partir de 64. E qual que era a clientela dos carros do seu pai? Era exatamente isso daqui. E mexia muito com trator também. Ah, entendi. Caminhão. E aqui em Ribeirão Preto tinha a agência Cinca, né? E ele fazia revisões para Cinca, tá, na época. Cinca do Brasil. E eu fui pegando gosto por isso daí, certo? E o pai gostava do carro como um carro ou era uma profissão? Era o ganha-pão? Não, era o ganha-pão na época. Era o ganha-pão na época. Uhum. Tanto é que quando eu comecei a mexer com isso daqui, ele falou: ah, meu filho, já sofri muito com isso aqui. Exatamente. Eu não quero mais mexer com isso aqui, não. Você gosta, certo? Então, quem quer faz, quem não quer manda. Aprenda você mesmo a mexer, porque você já tem uma base. Uhum. Ninguém quer mexer mais com isso aqui, não. E de fato, eu tive que aprender mais ainda, porque eu já tinha uma boa base que ele tinha me dado, né? E hoje a parte mecânica eu faço tudo sem depender. Perguntar nada pra ninguém. Eu tenho mais medo de um paralama amassado do que um motor rajando. Entendi. De algum desses carros aqui, algum deles era cliente do seu pai? Não era não. Na época não. Lembro, não. E teve algum carro que passou pela oficina nessa época de infância que o senhor falou: ah, esse aqui um dia eu quero ter igual? Ah, sim. Aquele Cadillac lá é um exemplo, certo? E tinha alguns uma família de sírio-libanês que tinha Nash nessa época. Eu não sei porquê, eu me apaixonei muito pelos Nash, por Studebaker. Aham. Uhum. E eu falei: um dia eu vou ter um carro desse. Mas era muito difícil comprar isso daqui na idade que eu tinha, uhum, né? Não tinha nem onde deixar. Depois que fechou a oficina mecânica, em 1969, que eu vim pra cá, que aí montamos uma firma aqui, era um posto Shell aqui, um posto Ipiranga ali. Aí que eu comecei a mexer com isso aí, construir esse salão aqui, que é o famoso buraco negro. É. Agora o que entra não sai não mais. Não sai mais. É. E qual foi o primeiro que entrou? O que entrou aqui foi um Chevrolet 48. Tá. Né? Ainda não era buraco negro, aquele saiu. Uhum. Depois um Ford 51. Tá. Foi o primeiro carro que eu comprei. Eu me arrependo até o último fio de cabelo de ter vendido aquele carro. Me arrependo profundamente. Aí depois veio esse daqui, que foi um presente que meu pai me deu. Foi esse Mercury aqui, que foi propriedade da Light, São Paulo. Ele foi leiloado pela Light em 1973. Tem, né? Aí por volta de 1980, por aí, 81, 82, aí adquirimos ele. Presente do meu pai. Mas já com o intuito de preservar. Já sim, era um carro de coleção. De preservar. Novo, né? Muito novo. E muito bom de andar, muito gostoso. Vou até mostrar pra vocês uma coisa aqui. Não repara a poeira, porque aqui eu não sei o que eu faço mais com essa poeira, viu?
Até eu prezo muito pela originalidade. Uhum. Os colantes eu trouxe dos Estados Unidos. Perfeito. Pra ficar uma coisa bem original. Esse estofamento aqui é original ainda. É de fábrica. Os bancos são de fábrica. Essa aqui. Portas os suicidas, bancos, né? Laterais de porta não. Cheiro de carro antigo. Cheiro de carro antigo. Que a gente gosta muito. É. Tem gente que detesta. Ah, eu gosto muito. Eu gosto. Depois dele, quem mais veio? Ah, depois veio. Veio vindo assim uma na fila, né? Vieram outros também. Aí eu não consigo lembrar quais que foram, mas eu fui comprando no tempo do barato isso aqui. Uhum. Hoje tudo é muito caro, hoje não dá mais para comprar um carro nesse nível desse Cadillac, nesse nível desse Oldsmobile, né? Hoje a importação tá muito difícil assim, cara, né? E diz uma coisa, a gente conversou sobre a sua predileção pelos quatro portas. Sim. Geralmente os colecionadores tentam prestigiar conversível, coupé. Exato. Porém, a maioria dos carros que realmente existiam, que faziam parte do cenário das ruas, eram os quatro portas. Exatamente, o carro realmente de luxo é o quatro portas. É o quatro portas. É o carro que atendia a família, né? Exatamente, veja você, um carro desse aqui, por exemplo, quatro portas. Você abre aqui, a pessoa se adentra sem ter que você descer daqui e ir lá, certo? Aliás, hoje voltou a moda do quatro portas novamente. Exatamente. Hoje o carro cupês em duas portas, ninguém compra mais, uhum. Não é verdade? Então eu não sei se eu tô na contramão, certo? Ou se tá certo. Porque o carro quatro portas é realmente o carro de luxo. Isso aí. Ele acomoda bem uma pessoa aqui, três pessoas aqui atrás, entendeu? E é o que tinha na grande maioria, né? Se a gente pegar vídeos ou fotos antigas, a grande totalidade, a preferência eram pelos quatro portas, exatamente. Né? O Studebaker aqui está no Salão Central, porque amanhã é o evento dos Studebaker. Ele vai, a vaga dele ali, ele vai no evento amanhã, né? O último teste agora foi feito, que eu pisei no freio e você olhou se estava acendendo a luz de freio. Tá, já está aqui funcionando. Agora é só alegria. Maravilha, hein? Outro mobilo, Cadillac. Coleção de tambores antigos, uma coisa que eu nunca vi e eu acho que eu nunca mais vou ver. São tambores todos originais. Não existe mais lugar nenhum, não é possível. Esse carro que ele estava contando que ele trouxe importado, restaurou 100% por completo. Ficou? Zero, novo, perfeito. Packard. Ford 40. Que cena bonita, olha. Kaiser, novo, muito bonito. E esse aqui é uma obra de arte, né, Hudson? Que garagem bonita. Tá de parabéns o Beto Serra.